Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 113. Aleluia! Louvem vocês que servem ao Senhor, louvem o nome do Senhor. Bendito seja o nome do Senhor, desde agora e para sempre. Desde o Oriente até o Ocidente, seja louvado o nome do Senhor. Excelso é o Senhor acima de todas as nações, sua glória está acima dos céus. Quem é semelhante ao Senhor nosso Deus, que tem seu trono nas alturas, e que, entretanto, se curva para prover, tanto nos céus, como na terra. Da humilhação, ele levanta a pessoa pobre e da miséria, quem é indigente, para que assente ao lado de príncipes, sim, dos príncipes do seu povo. Faz que a estéril veja sua descendência como jubilosa mãe. Aleluia! Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Colossenses, capítulo 1, começando no versículo 15. Ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda criatura, porque nele foram criadas todas as coisas, nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis, tronos, soberanias, principados e autoridades. Tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele existe antes de todas as coisas e tudo nele subsiste. Ele é a cabeça do corpo da igreja. Ele é o princípio, o primogênito dentre os mortos, para ser o primeiro em tudo, porque foi do agrado de Deus que nele habitasse a plenitude total, e que, por meio dele e para ele, todos os seres se reconciliassem, tanto os da terra quanto os dos céus, estabelecendo a paz mediante o sangue de sua cruz. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, bom e abençoado final de noite para todos e todas. Elevemos a Deus hoje uma ação de graças por nossas vidas, pelas pessoas que amamos. Oremos pelas famílias, particularmente as famílias atingidas pela enfermidade, pela Covid-19. Oremos pelas famílias enlutadas. Oremos por proteção. Oremos, onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que a te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Elevemos a Deus uma ação de graça. Ações de graças por nossas vidas. Oremos, onipotente e misericordioso Deus, nós te rendemos os mais humildes e sinceros agradecimentos por toda a tua ternura e bondade para conosco e para com todas as pessoas. Nós te bendizemos por nossa criação, preservação
e por todas as bênçãos desta vida, principalmente por teu inestimável amor na redenção do mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, pelos meios de graça e esperança da glória, a ti rogamos, nos concedas tal apreciação de tuas misericórdias, que nossos corações exultem de sincera gratidão, e que proclamemos teus louvores, não somente com os nossos lábios, mas com as nossas vidas, entregando-nos inteiramente a teu serviço e andando na tua presença em santidade e retidão todos os nossos dias. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, a quem contigo, Espírito Santo, seja toda a honra e glória por séculos sem fim. Amém. Que Deus nos proteja, nos livre de todo mal, nos guarde de todo perigo. Oremos. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus, Pai, de amor materno, derrama bênção de saúde na vida de todas as pessoas, Senhor. Particularmente aquelas que foram atingidas pela Covid, aquelas que estão agora nos hospitais, nas UTIs, as pessoas que estão em casa. Senhor, escuta o nosso pedido, o nosso clamor. Senhor, derrama bênção da saúde na vida de todas as pessoas que agora se encontram enfermas. Oramos também por nossas famílias, dá a elas, Senhor, a proteção e a tua paz. Lembremos das pessoas enlutadas, das pessoas que estão enlutadas. Senhor, consola, ampara, fortalece. Ajuda, Senhor, a atravessar o luto e a dor. Oremos. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo o mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Amém. Querido irmão, querida irmã, faça agora a sua prece, sua oração. Na certeza, pela fé, que Deus, Pai de amor materno, acolheu os nossos pedidos, as nossas orações, as nossas súplicas,
as nossas ações de graças. Oremos, o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. O Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Que tenhamos um final de noite abençoado, um sono tranquilo e reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, renovados na força do Espírito. Recebam a bênção. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face, que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde, na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém.